Olá estudantes, tudo bem com vocês? Sejam bem-vindos a mais uma aula do componente curricular de matemática, nossa aula de número 32. Hoje nós iremos aprender a trabalhar com o material dourado, isso mesmo. Vamos dar sequência, né? Como vamos associar as operações matemáticas com o material dourado. Mas lembrando que aqui hoje, na aula de hoje, nós iremos trabalhar... Somente a operação matemática, adição, mas pouquíssimo com adição. É mais mesmo aprender a representar os números. Por quê? Porque nós já sabemos, né, que os números são formados por algarismos. Mas os números eles são infinitos, não é isso mesmo? O que é infinito? Não tem fim. Mas os algarismos têm fim. Os algarismos são só dez. Estão lembrados? Quais são? 0 1 2 3 4 5 6 7 8 e 9. Mais é mesmo? Então, estes 10 algarismos nós formamos qualquer número, ou seja, os números são infinitos. Mas como que isso acontece? Isso acontece de acordo com a nossa organização, ou seja, a posição que nós organizamos cada algarismo. E o que o material dourado tem a ver com essa organização dos algarismos? O material dourado, ele representa exatamente essa formação dos números. Então, por exemplo, olha lá, vamos observar aqui. Nós temos aqui, olha. Um cubinho. Deixa só a professora acionar. Ó, aqui nós temos um cubinho representando o quê? O algarismo 1. Um. Olha lá, o um E nós temos uma barrinha. E esta barrinha, observe aqui, ela está representando o número 10. Opa, peraí. A professora agora não falou algarismo. Agora ela falou número. Por quê? Porque os nossos algarismos, eles são de zero a nove, não é isso? Ou seja, eu usei, né, eu utilizei os algarismos e formei um novo número. Olha lá, eu formei o número 10 a partir do algarismo 1 um e o 0. Perceberam? Então eu utilizei os mesmos algarismos. Porém, se você observar, olha para você ver, observem para vocês ver o número 1. Aqui ó, o número 1, ele está em uma ordem. Olha lá, já o 1, no número 10, ele já ocupa uma ordem diferente. E percebam que ao utilizar o material dourado, para o número 1, eu usei um cubinho. E para o número 10, eu usei uma barrinha. Por quê? Porque agora no número 10 eu vou ocupar a ordem da dezena e não da unidade. O que que significa? Cada cubinho representa a ordem da unidade. A partir de 10 cubinhos, eu vou ocupar a ordem da dezena. Mas falando em números, eu utilizei. Dois algarismos, né? O 1 e o 0. E observe o nosso terceiro número, 100. O 100 nós representamos com uma placa, olha, bem grandona. Olha aqui, o número 100. Eu utilizei números diferentes ali, Hã? eu utilizei os algarismos para formar o um número, olha, e os mesmos algarismos. Eu utilizei o algarismo 1 um e dois zeros. Porém, se vocês observarem, cada um está ocupando uma ordem diferente. Perceberam? Os números são formados pelos algarismos. A ordem desses algarismos determina o seu valor. O material dourado nos ajuda a organizar esta posição de cada número. Por Exemplo, número 100. Eu troquei a minha barrinha por uma placa. Por quê? A partir de 10 barrinhas, eu tenho 100. E o 100 ele é representado pela placa. Se nós contarmos, nós vamos ter aqui, ó, 10 dezenas: ó. uma, duas, três, quatro, 5, seis, sete, oito. 9, 10 perceberam? Quando eu juntei dez barrinhas, eu formei um novo número 100 aí. Eu fui para outra ordem. Eu fui para a terceira ordem. Então, ó, número um. uma ordem que nós chamamos ordem da unidade, número 2, duas ordens: unidade e dezena, número 3. Três ordens: unidade, dezena e centena. Mas percebam, eu utilizei apenas os algarismos. Para trabalharmos com o nosso material dourado, nós utilizamos o nosso quadro valor de lugar. Observem: unidade, dezena e centena. Vamos representar aqui para vocês entenderem melhor? Cada cubinho no material dourado representa a unidade, ou seja, do zero ao nove, unidade. Formei um novo número depois do nove. Vamos lá da sequência: nove, dez. Dez não é um algarismo, dez é um novo número. Então ele ocupa a ordem da dezena. Ele é formado por dois algarismos. E a ordem da centena, a formação de um novo número, né, com três algarismos. Conseguiram entender, estudantes? É muito simples. Então, olha lá, vamos ver a nossa tabela. Um cubinho, uma unidade. Vamos a sequência. Olha lá, vamos contar. Um, dois, três, quatro, cinco. 6, 7, 8, 9. Percebam que até o número 9 nós utilizamos os cubinhos, certo? Os cubinhos que nós chamamos de cubinhos soltos que representam os nossos algarismos. Já o número 10, observe, eu já vou utilizar uma barrinha. Por quê? Porque agora eu já vou fazer formação de um número. Utilizando os algarismos. Então, vamos da sequência: ó, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80 e 90. Então, aqui eu trouxe para vocês os números inteiros, do 10 até o 90. Então, ó, do 10 até o 90. Observe que eles estão formados por dois algarismos. Olha lá. Por exemplo, o número 60. Ele, está, ele foi formado pelo número 0 e pelo número 6, pelo algarismo 0 e algarismo 6. Então, todos os números eu formo a partir dos algarismos. Mas observe lá o número 6, olha. Ele ocupa uma ordem. Já o número 60, olha lá, são duas ordens. Quando chega no número 90, ainda são duas ordens. Mas depois do 90, se eu acrescentar mais uma dezena, eu vou chamar de 100. Olha aqui. 100. Eu utilizei três algarismos. Agora são três ordens. Então, o material dourado nos ajuda a organizar. E aí eu consigo perceber que os algarismos, eles ocupam ordens diferentes. Se eu for acrescentando mais números ali, eu vou ter outros números. Por isso que é infinito. Por exemplo, se eu colocar aqui, ó, vou colocar aqui no cantinho, um e três zeros. Percebam, A, ali eu ocupei quatro ordens. Olha aqui o número mil. Então eu vou acrescentando e vou criando novos números. É muito fácil, né? É uma explicação resumida, porque vocês precisam praticar para consolidar a aprendizagem. Vamos lá? Escreva o um número correspondente ao material dourado. Então observem. Unidade são as nossas, né? A unidade é o nosso cubinho solto. A dezena é a nossa barrinha. Quantos cubinhos soltos nós temos? Um, dois, três, quatro. Então, quatro unidades. E quantas barrinhas? Uma, que é dez. Então, vamos dar sequência a partir da barrinha? Dez, onze, doze, treze, quatorze. Olha lá. O número quatorze. Olha, só uma observação, estudantes. Quando trabalhamos com o material dourado, nós podemos começar pelo maior, que é a nossa dezena, certo? Então, eu peguei 10, 11, 12, 13, 14, ok? Então, para realizar. A representação do número com material dourado, eu posso começar pelo maior. Mas quando eu vou realizar uma operação matemática, eu primeiro realizo a unidade, né? ou somar ou subtrair, primeiro a unidade, depois a dezena. A regra do maior para o menor só funciona com o material dourado. Combinado? Muito bem. Então vamos observar este grupo uma dezena olha aqui uma dezena quantas unidades uma duas três quatro cinco seis dez mais seis qual o valor que está sendo representado aqui pelo material dourado número dezesseis é aí olha lá. unidade dezena seis unidades uma dezena. Vamos observar este grupo. Quantas barrinhas nós temos? Uma barrinha. Essa barrinha representa a dezena. Então, nós já sabemos que temos 10. Quantos cubinhos soltos? Um, dois, três. Então, nós temos três unidades. Então, qual é o número representado ali com o nosso material dourado? Dez, onze... Doze, treze. Muito bem. E este grupo? observe. O número representado aqui, ele tem duas dezenas. Uma, duas. Duas dezenas. Quantas unidades? Uma, duas, três, quatro, cinco, seis. Então, duas dezenas é igual a vinte. 20 mais 6, 26. O número que está sendo representado pelo nosso material dourado? 26. E este grupo? Uma dezena mais uma unidade? 10, 11. Isso mesmo, é só da sequência. 10, 11. E este último grupo, estudantes? Este número está sendo representado por uma dezena. E quantas unidades? Uma, duas, três, quatro, cinco. Então, 10 mais 5, 10. 11, 12, 13, 14, 15. Agora, observe nossos grupos. Nós representamos os números com material dourado. Então. É só a gente lembrar: os cubinhos são as unidades, a barrinha são as barrinhas, são as dezenas: uma barrinha, uma dezena, duas barrinhas, duas dezenas. Aí eu penso, qual o valor de duas dezenas? 20. Okay? Resolva a operação utilizando o material dourado. Agora eu trouxe uma adição. Qual é o nosso valor aqui? Vamos lá? 10, 11, 12, 13, 14, mais 10. Uma operação matemática nunca pode faltar ao, o sinal da operação. Aqui nós sabemos que é a adição. E não pode faltar o sinal de igualdade. E aí, estudantes? Este material dourado aqui, a soma deste material dourado representa qual numeral? Vamos lá? Olha lá. São duas dezenas e quatro unidades. O que, é que nós fizemos? Nós juntamos as dezenas. Por quê? Unidade com unidade, dezena com dezena. A soma aqui deu o quê? Qual o valor? Observe. Vamos contar. 10, 20, 21, 22, 23, 24. Muito bem. Nós fizemos a soma representado pelo material dourado. Como ficaria essa operação utilizando os números? Olha lá o valor, o primeiro valor 14, 14 mais 10. Sinal de igualdade que é igual a 24. Perceberam? 10, que é a nossa dezena, 11, 12, mais 1, 2, ou seja, 12 mais 2. Aqui, diferente da operação anterior, nós iremos juntar o que, estudantes? Nós iremos juntar as unidades. Então, nós vamos dar sequência: 10, 11, 12, 13, 14. Então, o número 14 ele é representado por uma barrinha e quatro cubinhos. Olha lá, 14. Na operação, 12 mais 2 é igual a 14. Ligue as peças do material dourado com o seu número correspondente. E aí, os números estão sendo representados do seu lado direito e o material dourado está do seu lado esquerdo. Observe e qual é o valor determinante por, por cada material dourado. Vamos no primeiro aqui, ó. Duas barrinhas e dois cubinhos. Qual o valor? 22. Segundo grupo. Temos três barrinhas e quatro cubinhos. Representa qual valor? 34. Terceiro grupo. Uma barrinha e três cubinhos. Treze. Quarto grupo. Temos quatro barrinhas e cinco cubinhos. Qual o número? 45. Próximo grupo, temos duas barrinhas e oito cubinhos. Duas barrinhas e oito cubinhos. 28. E o último grupo, nós temos três barrinhas e seis cubinhos. Trinta e seis perceberam cada cubinho solto, observe cada cubinho solto representa uma unidade cada barrinha uma dezena e cada plaquinha uma centena. certinho segundo ano? Muito bem. Agora é com vocês lá na plataforma SMED-EV. basta apontar a câmera do seu celular, na imagem que aparece no canto da tela que vocês serão direcionados para lá e não esqueça vocês podem rever o vídeo ir pausando fazendo as anotações lá no nosso canal do YouTube SmedGV. e não nos não deixe né, de nos acompanhar nas redes sociais. Um beijo no coração, fiquem com Deus e até a nossa próxima aula.